mesma represa. Olha galera, olha, segura o peixe. Aí decidiu trazer pra gente assar. É galera, o frito é diferente, ó. Vai aí, Zé Maria, pra ver se ficou bom, Zé Maria. Chega. E aí, galera? Vamos começar o vídeo com o nosso parceiro Tartaruga, hein? E aí galera, beleza? A gente já começa o vídeo assando peixe hoje. Vamos começar de um jeito diferente, olha aí, ó. Aí, ó. Tartaruga tinha essas trairinhas lá no congelador. Aí Decidiu trazer pra gente assar, ó. Só que a gente já pegou peixe, hein? Nosso parceiro Gesso aí, ó. Alô aí, Gesso. Deixa aí. O Derno tá ali, lá pescando. Outro parceiro novo aí que veio com a gente hoje. José, o filho de José. Galera, vamos tratar peixe, galera. É, galera, a gente tá gravando assim hoje já com peixe. Por conta de quando a gente chegou tinha uma galera diferente aqui e a gente preferiu não gravar no começo, certo? A gente pegou um enredo de arrasto ali. Deu uns arrastão, aqui o resultado. Peixe sobrando, galera. Vamos limpar o peixe agora e vamos continuar ali no fogo. Um abraço aí para nossos parceiros Cícero Lima. Domingo passado a gente tava junto aqui, ó, na represa do sítio Saudade. Lembrando aí, você que não é inscrito aí, se inscreva, deixe seu like, compartilhe, comenta aí no canal. Um abraço aí pro nosso amigo Paulinho, Gata Buchuda. Manda aí um abraço aí pro Gata Buchuda, Tartaruga. Gata buchuda aí, pescador aqui com a gente aí, cara. Qualquer dia a gente tá com a gente aí junto. Deus quiser. Um abraço, Gata buchuda. Um abraço aí também para Drailton Luiz, nosso parceirão aí. Um abraço para meu filho Nicolas, minha esposa. Um abraço para Glorinha, filha do nosso parceiro Tartaruga. Dayana, a esposa dele. Um abraço aí para Pilão, para Jefão, para Dudu que estão trabalhando. É isso aí, galera. A Tartaruga vai virar o peixe aqui e daqui a pouco a gente volta. Boa tarde, galera. Estamos aqui, ó, pescando e fazendo mais um vídeo aí pro canal Top Pesca. Aí sim, hoje é uma pescaria diferente. Pescaria com as redes aí, rede de arrasto. Tem umas redes armadas aí também. A galera já tá aqui, ó. A galera já tá aqui pegando peixe. Vou mostrar aí pra vocês como é que pesca de rede de arrasto aí, ó. Paulinho tá ali tirando peixe da rede já. É, galera, hoje a pescaria é diferente, hein? Aí sim. Aí, galera, os peixes. Já tem meio balde de peixe ali, ó. O Lucivan tá mostrando pra vocês. Passado dinheiro que tava por aqui, Tartaruga. Oi? É. A mesma represa aí, galera, que a gente fez a pescaria junto com Lima Natureza e Pesca. Um abraço aí, galera, Lima Natureza e Pesca. Tô começando a sair agora. Tilápia, muita piaba. Aí sim. Galo de Campina ali, galera, olha. Casalzinho ali, ó. 3, ó. 3, né? 3 galos de Campina. 4, ó. 2 casal. Vai mais um, aí. Aí sim. A galera tá pescando aqui, ó. Oderno, Lucivan, Zé Maria, Daniel, Gesso, Rafael tá ali. Paulo só tirando tilápia ali na rede, ó. Tilápia show na rede, galera. Aí sim. Bora, Zé Maria. E aí, galera, Pegando muito peixe aí. Pescada diferente. Pegando muito peixe aí. Aí sim. Lima Natureza e Pesca, viu? Um abraço para o nosso amigo Cícero, que faz parte do canal dele. Pessoal, gostou, compartilha, viu? E deixa seu like. Muito bem. Olha aí, Vou mostrar os peixes aqui pra vocês, galera, ó. Aí, ó. O balde já tá cheio de tilápia aí, galera, pra gente fazer um frito e hoje também levar uns peixes pra comer em casa. Galera, gosta de comer um peixinho em casa aí, ó. Aí vai pra vocês, galera, gosta de comer um peixinho em casa. Pilão, ó, Pilão não veio hoje, vai comer peixe em casa hoje, Pilão.
Acompanha aí, galera, o vídeo. Daqui a pouco a gente mostra mais peixe aí pra vocês. Bora, galera, bora. Aí, ó. Aqui, ó. Passando a rede de arrasto. Pegando muito peixe. Pegando muita tilápia. Aí sim, hein? Era melhor do jeito que eu tava pescando mais vocês naquela hora. Eu puxando a rede por debaixo, né? Daquele jeito mesmo. Vem pra cá, vai pra dentro. Aproveitar para pegar muito peixe, que aqui tá Pega mais de longe. Tá secando cada vez, cada dia que passa seca mais rápido. Peraí, isso não levanta agora não. Vamos, devagarzinho. Vai. Olha, galera, olha, segura o peixe. Segura o peixe, é muito peixe. Bora de novo. Ela tem embaixo. Rafael já pegou um de mão aí, ó. Mostra aí, Rafael. Mostra aí, Rafael, o tamanho do peixe que tu pegou. Eu não. Aí sim, hein? Eu baixo de subir ela aí, pra ver. Pra ver se... Opa. Bora não, vou baixar? Vou baixar. Vai, 1, 2, 3. A galera tá fazendo um esquema diferente aqui para pegar peixe de todo tamanho aqui na rede. Você vai sair por aí, pô. Pessoal, tudo pelo lado do Zé Maria agora? Deixa eu pegar mais essa aqui, Zé Maria. Segura. Vamos, vem, vai pra cá. Segura o peixe, galera. Pega ela aqui, só faz isso aqui. E isso aqui. Agora sai. Bora. Daqui a pouco a gente vai fazer um frito, galera. Frito de tilápia, frito de piaba para mostrar novamente aí para vocês. Galera que gosta aí de pescaria de rede de arrasto, dá o like aí, comenta aí, compartilha aí com os amigos para dar uma força aí pro nosso canal. Pegar o balde aqui para encher de peixe. Acompanha o vídeo aí, galera. É, galera, hoje o frito é diferente, ó. Uma fubinha aqui, ó. Tilápiazinha assada aqui na fuba. A gente vai provar uma receita diferente. O peixe ali tá limpo, o Lucivan tá salgando ali, ó. Os meninos estão tomando uma branquinha aqui. Gosta da saladinha que o Zé Maria sempre traz, ó. E aí, Zé Maria? Aí, ó, o Lucivão entrou dentro d'água, hein? Graças a Deus, ó. Primeira vez na vida que ele veio pescar mais nós. E molhou-se. Graças a Deus. Galera, tem que entrar dentro da água. Pescar, né, Lucivão? Aí, ó, os peixinhos, ó, tá salgando aqui pra gente jogar no óleo daqui a pouco. Vocês querem, galera? Parceiro Gessa aqui, ó. Galera. Saladinha, ó. Peixinho assado na brasa, ó. Vamos, só tem a espinha. Bom, hein? E o tartaruga só comendo aqui, né? Como é de costume, né, tartaruga? Comendo a trairinha frita aqui. Trairinha galera. frita, ó. Delícia esse traíra, ó. Querem? É isso aí, tartaruga. Meu frito aqui, ó. Parceiro Oderno ali tá jogando tarrafa. Não salva aí, parceiro Oderno. Só não pega peixe, mas tá tentando ali. E ó, se tiver assado a gente mostra aí pra vocês. Aí, galera. Vamos assar o peixe no Finalzinho aqui de pescaria, ó. Peixe fritando aqui, ó. Sim. Muito bom, ó. Tilápiazinha frita. Tá bom de virar aí, galera. Tá bom de virar. Bora.
Aí cai pra virar. Vamos mais uma vez aqui o açuda. É quase cru. Rafael e o Odena aqui, ó. Peixinho. Comendo um peixinho. Isso Esse assado van. na brasa, hein? Esperando aí pra Esperando aí, assar pra nós comer, né? Daniel aqui, ó, que veio aí com a gente. Já tá comendo um peixinho aí também. Gerson, nosso parceiro aqui, tá aprendendo a assar peixe, ó. Aprende aí, Casca Gerson. de peixe. Mas quando eu não vim, ó, fritar aí o peixinho pra galera. Aí sim. Zé Maria tá ali com o Paulinho ajeitando a tarrafa. Vamos pegar mais umas tilápia aí. Dá um grau aqui, galera, pra nós dar um lança ali e partir pra Muito bem. Acompanha o vídeo aí, É galera. isso aí, galera. Chega aí, gente. Chega aí, gente. Vou mostrar aqui os meninos ajeitando aqui, dando um grau aqui na tarrafa. Galera, essa é a penúltima pescaria que a gente vai fazer esse ano. A gente tá vindo nesse açude aqui já muitas vezes, a gente já veio. A represa aqui do Sítio Saudade. Lembrando, a gente tá pescando muito aqui porque tá secando, ó, como ele mostrou aí pra vocês. Vai mostrar de novo a represa aí, ó. Tem muito pé de árvore dentro, ó, tá seco mesmo, galera. A gente tá tirando aí os peixes, tá pegando peixe. Cada dia que passa Pra não seca morrer, mais. né? A gente vai levar uns também para soltar lá em outras represas, para que a gente tenha açude depois para pescar, né? A gente gosta de pescar, mas tem que preservar também, Tem que né? preservar, é verdade. A gente não pode Pegar uns peixinhos tirar tudo, né? menor e soltar em outro canto aí. Aí, galera, gostou do vídeo aí? Deixa o like, um abraço aí para Lima, Cícero, a família deles aí. Espero que esteja tudo bem. Logo mais a gente marca outra pescaria. Nossos parceiros aí. Um parabéns aí pro meu amigo Oderno. Tava completando um ano ontem. Aí, parabéns aí, meu Odé. parceiro. Felicidade aí pra você. Felicidade, muitos anos de vida aí. Muitas pescarias pra nós. Amém, pra nós. É isso aí, galera. A Tartaruga já mostrou o frito ali. Muito bom o frito hoje. Daqui a pouco a gente vai só mostrar o peixinho pra vocês e a gente se despede aí. Aí gostou do vídeo aí, deixa o like. A gente vai mostrar peixe pra vocês no final também. Valeu? Valeu, Vem galera. aí. Galera, aqui tá o assado, ó. Assadinho final aqui, a tilápia. Tilapinha assada, a tartaruga já tá comendo aqui. Zé Maria, prova aí, Zé Maria, pra ver se ficou bom, Zé Maria. Chega. Sim. Parceiro Zé Maria vai pegar aqui um pedaço. Eita, coisa de luxo, né? Vocês querem, pessoal? Peixinho na fuba aqui, galera. Olha. É, Olha. só filezinho, tampa. E aí, José? Primeira, Paulo. Primeira de luxo. Jesse só comeu peixe assado. Lucivan, pega aí, Lucivan. Prova aí, ó. Oderno, chega. Chega, meu parceiro. Chega. E aí, galera, tá aprovado o peixe? Vou falar agora. Tá aprovado, tá aprovado. Rafael vai pegar um pedaço aqui. Eu vou pegar um pedaço aqui, galera, também. Tá mais que aprovado. Olha, Kelly. Um abraço aí, Pilão. Na próxima tamo junto, meu parceiro. Segura. É isso aí, galera. Com esse frito aqui, ó, a gente vai encerrando mais uma pescaria. Um abraço aí pra todo mundo. Fiquem todos com Deus. Daniel. E até o próximo vídeo. Valeu!